Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso. Meu querido filho Marcos, venho hoje do céu para dar novamente minha mensagem ao mundo por meio de você, o eleito do meu coração. Sou a Virgem assunta ao céu. Fui para o céu com o meu corpo e a minha alma, e lá fui coroada pela Santíssima Trindade como rainha de todo o universo. Eu fiz de você, meu filhinho Marcos, minha testemunha viva da realidade da minha assunção em corpo e alma ao céu. Sim, você é uma testemunha viva da minha assunção ao céu em corpo e alma, deste dogma de fé, o dogma da minha assunção. Eu dei a você, no início das aparições, a graça de ser abraçado por mim, tocar nos meus pés, nas minhas mãos, e assim poder testemunhar ao mundo inteiro que eu estou no céu, em corpo e alma, sentada à direita do meu filho, reinando e governando com ele tudo o que existe. Sim, você é a minha testemunha viva, testemunha do dogma da minha assunção. Continue testemunhando a todo o mundo esta gloriosa verdade, para que os meus filhos, olhando para o corpo glorioso da Mãe do Céu, se encham de desejo do céu e também de esperança nestes tempos de grande tribulação.
pois eu também vivi num mundo pagão, vivi num mundo dominado pelo pecado, mas disse sim ao Senhor, tive fé nele, obedeci à vontade dele, fiz tudo o que ele me pediu, e hoje estou no céu gloriosa, vencedora do mundo e de tudo, tudo que neste mundo me fez sofrer. Assim como eu, também os meus filhos, que têm fé no Senhor, que obedecem à vontade dele, que fazem o que ele quer, triunfarão, mesmo vivendo neste tempo em que o mundo está voltando a ser pagão e novamente dominado pelas trevas do mal e do pecado. Sim, eles triunfarão e comigo cantarão eternamente as glórias do Senhor no paraíso por toda a eternidade. Que os meus filhos se encham de confiança ao olhar para o meu corpo assunto ao céu, pois a mãe não está morta, está viva. E suas orações, meus filhos, não caem em ouvidos mortos, nem tampouco num coração morto, mas num coração vivo, de carne que bate de amor por todos vocês. Suas orações chegam a ouvidos maternos bem vivos, que estão sempre atentos a todas as súplicas de vocês. Sim, as suas lágrimas não caem ao chão no vazio, mas são vistas por olhos maternos que estão sempre abertos, sempre vigilantes, sempre velando por todos vocês. Por isso, contemplem continuamente a Mãe Celeste elevada em corpo e alma ao céu e encham-se de ânimo e de esperança, pois a Mãe Celeste foi para o céu para ser rainha, mas continuou sendo a mãe de todos. Por isso, no meu coração imaculado, levo os sofrimentos de todos os meus filhos, todas as suas aflições e angústias. Sofro também por ver que o mundo voltou a ser pagão, rebelou-se contra Deus, trilhou obstinadamente o caminho da violência, do mal, da injustiça, do ódio a Deus e à fé, da discórdia, da desunião e dos vícios, tornando-se assim escravo de Satanás. Por isso, eu vim com meu corpo glorioso até aqui, para salvá-lo, salvar o mundo, salvar todos os meus filhos, salvar toda a humanidade. Por isso, estou aqui há tantos anos, dando as minhas mensagens de amor, para dizer a todos os meus filhos, sou a mulher vestida de sol, sou aquela que já está vencedora e coroada no paraíso, e em breve esmagarei a cabeça da serpente do meu inimigo e, finalmente, todo o mundo terá a verdadeira paz. Apareci aqui para fazer triunfar a fé, a paz e o amor na terra. Por isso, peço a vocês somente o sim, filhinhos, e o meu coração imaculado triunfará. Mais uma vez repito, graças ao sim do meu filhinho Marcos, a mulher vestida de sol, a senhora de todos os povos, que inicialmente era Maria de Nazaré e agora é a rainha do céu e da terra, ela pôde, no ano de 1992, afastar o castigo de uma grande guerra que poria fim a toda a raça humana. Por isso, filhinhos, eu que venci sozinha com o meu filho Marcos, eu e uma criança, uma guerra de proporções mundiais, no final
triunfarei e vencerei definitivamente o meu inimigo Satanás e todo o mundo. Confiança, oração, esperança. Rezem o rosário todos os dias. Perseverem nas minhas mensagens e abram os seus corações à minha chama de amor. Procurem tê-la, porque somente com ela serão capazes de dar a Deus e a mim o amor verdadeiro e viver todas as minhas mensagens na esperança e no amor. A todos abençoo. De Nazaré, de Jerusalém e de Jacareí. Ó coração imaculado de Maria, repleto de bondade, mostrai-nos o vosso amor. A chama do vosso coração, ó Maria, incessantemente. Ó Maria, vós que tendes um coração suave e humilde, lembrai-vos de nós quando cairmos no pecado. Vós sabeis que todos os homens pecam. Concedei que por meio do vosso imaculado e materno coração sejamos curados de toda doença espiritual. Fazei que possamos sempre contemplar a bondade do vosso materno coração e nos convertamos por meio da chama do vosso coração. Assim seja. Amém.